Saulo é eleito o embuste da internet, mas uma fake news pode piorar ainda mais a situação dele. Eu vou te contar o que é falso e muito mais nesse vídeo. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Eu Já Contei. Hoje mais um vídeo com as últimas novidades da internet pra você. Mas antes de eu te contar essa treta do Saulo, deixa eu te falar por uma situação complicadíssima que o Whindersson Nunes passou. Ele foi vítima de uma tentativa de assalto, pois é, isso aconteceu em São Paulo. Ele contou que pessoas abordaram o carro atirando tijolos, né, pra que ele parasse e saísse do carro e as pessoas pudessem então levar o veículo. Mas como o carro dele é blindado, ele não desceu e a pessoa se deu mal, mas teve prejuízo, né, material. E nos stories ele mostrou um pouquinho, olha só. Rapaz, papocaram um tijolo aqui, mano. Outro aqui, ó. Sorte que... Gratuitos. Sorte não. Eu que paguei. Eu ia dizer, sorte que é blindado. Sorte que eu paguei. Sorte que eu não desci. Não, mas aqui, ó, dá pra ver que foi realmente perfurações que... É, chegou a perícia. Causa um dano, né? Causa um dano aqui, né? Tem que levar na NASA agora pra tirar isso aí. Isso aqui tem que trocar a buzina. Eu acho que vai ter que tirar o motor todo. Bateu o motor do carro. Bateu. Então, o caso do Saulo tá dando o que falar nas redes sociais. Depois de que o ex-funcionário de um hotel que ele ficou hospedado expôs imagens do circuito interno do hotel, mostrando moças chegando e dizendo que essas moças ficaram com o Saulo no quarto. Eu contei tudo isso num vídeo que saiu mais cedo aqui no canal. Se você perdeu, o link tá aqui na descrição. Assiste pra você entender o início dessa treta, tá? Porque vai ser bem importante. Pois é, depois que isso veio à tona, a internet não falou em outra coisa. Acontece que uma fake news pode piorar ainda mais o lado do Saulo, mas é falso e eu vou te mostrar o porquê isso é falso. Mas antes, o Instagram falou que a Gabi já sabia dessa pulada de cerca e que eles tinham contratado um gerenciador de crises pela bagatela de R$450 mil. Segundo o babado dos famosos, a Gabi já sabia das puladas de cerca do cantor Saulo. Muitas pessoas próximas a ela, inclusive amigos, esperavam um verdadeiro barraco, mas não houve. Ambos contrataram juntos um gerenciador de crise para contornar a situação. O valor? R$450 mil. Tudo para virar o jogo. Então, podem esperar que vem mais coisa por aí, mesmo que forjada. Minha fonte ficou pasma com a reação da Gabi, que segundo, era como se ela tivesse recebido a notícia que Saulo foi comprar pão, ou seja, normal. Então, um gerenciador de crise vai auxiliar eles nas formas de se falar, de se comportar. Eles, inclusive, podem criar roteiros para que eles sigam e consiga virar esse jogo. Inclusive, esses gerenciadores de crise ensinam como responder perguntas que seriam de risco em situações que a pessoa pega de surpresa, como se for abordada na rua, por repórter, Instagram de fofoca e tudo mais. Esses gerenciadores também podem soltar notícias nas redes sociais e nas mídias, mostrando o lado positivo das pessoas que estão sendo gerenciadas. Tudo isso virando a imagem da pessoa, mudando para aquilo que ela quer ser vista. Pois é, mas isso não é tudo, porque o Instagram alfinetei com mais de 10 milhões de seguidores fez porcaria mais uma vez. Eu já contei várias vezes aqui os erros que o alfinetei já cometeu. Não é um Instagram que a gente pode dizer aí que é um dos mais confiáveis, que traz as informações mais corretas da internet. É um Instagram muito grande, mas não é um Instagram totalmente confiável. Mais uma prova foi essa conversa postada no Instagram Alfinetei, sendo supostamente de uma moça com o Saulo, onde eles combinariam um encontro. Acontece que essa conversa, gente, ela é falsa. Essa conversa não aconteceu. Primeiro, porque o perfil dessa pessoa é um perfil bem pequeno, com pouco mais de 1000 seguidores. As fotos da pessoa desse perfil não são daquela pessoa, são de outra mulher. Portanto, é um perfil fake, um perfil feito com fotos de outras pessoas.
Além disso, tem várias inconsistências na gravação de tela apresentada por essa pessoa e também pelo Instagram Alfinetei. Nessa gravação de tela, aparecem partes do Instagram escritas em português e outras partes escritas em inglês. E a gente sabe que o aplicativo não é possível ter partes em português e partes em inglês. Ou ele é todo em português, ou ele é todo em inglês. Outra inconsistência na gravação de tela é quando a pessoa vai clicar ali no direct para falar com o Saulo, como se fosse o suposto Instagram do Saulo. Além disso, a conversa é como se fosse ontem à noite, quando ele estava indo para a igreja com a Gabi. Acontece que ali aparece que ela tá falando com ele agora, mas a gravação de tela estava acontecendo agora, no início da tarde. Ah, mas ela poderia estar respondendo ele agora. Realmente poderia, mas seria um pouco rápido demais fazer os prints e tudo mais, uma coisa muito pensada para ser real. Além disso, quando a imagem clica para aparecer ali no perfil do Saulo, é um corte. Se você for no seu direct do Instagram e você clicar para falar com alguém, quando você clica, a tela desliza e aparece a conversa. Naquele caso, ela clica e corta para parte das mensagens. Isso já é um indício que a gravação de tela está cortada e que, portanto, é sim mal intencionada. Além disso, é muito fácil você colocar ali como se fosse o início da conversa, porque não aparece o arroba do Saulo em cima, não aparece que é o perfil dele com o qual ela está falando, e botar a foto dele falando com um perfil fake, conversando com um perfil fake. Ah, mas ele apareceu ali, o verificado dele apareceu no direct. Claro, a última mensagem é a dela. Então, se você mandar mensagem para um famoso, ele também vai aparecer ali no seu direct com o perfil verificado. Você que mandou aquela mensagem por último. Portanto, é mais um indício de que a conversa é sim falsa. Além disso, a forma como Saulo escreve é muito semelhante com a forma que ela escreve, com alguns vícios de digitação, como falar a palavra dar espaço e ponto de exclamação. São pequenos detalhes que, observando, levam a crer que a conversa é sim falsa. É uma pessoa querendo se aproveitar de toda essa confusão para ganhar fama, ganhar seguidores em cima de uma situação tão delicada, já que envolve uma esposa que acabou de ter um filho. O Saulo tem sim algumas questões bem polêmicas envolvendo o nome dele, mas quando a situação é falsa, a gente também tem que dizer que é falso. E daí vem a responsabilidade de canais que falam sobre celebridades, de Instagrams que falam sobre celebridades, de falar sobre esse assunto de forma séria e não propagar fake news. O Instagram Subcelebrities falou sobre isso e também mostrou indícios de que essa conversa é fake. O Sub é um dos Instagrams mais confiáveis dessa internet, com mais de 1 milhão de seguidores. Junto com ele também tem o Gossip do Dia, que é um Instagram incrível e que também se preocupa muito em trazer informação sempre real e da forma mais apurada. Falando no Gossip do Dia, é o Gossip que vai estar aí cobrindo toda a próxima temporada do De Férias com o Ex. Foi um dos primeiros Instagrams a trazer em tempo real e falar realmente sobre esse reality, e agora vai ser um reality especial só com celebridades mesmo. Então, o Gossip do Dia tá fazendo toda uma cobertura diretamente de Trancoso, na Bahia. Vai ser um sucesso. O link desses Instagrams super confiáveis você encontra aqui na descrição. A postagem original foi nos stories dessa pessoa e também no feed do Instagram, que acabou marcando o Alfinetei, que fez esse repost. Depois de todas as especulações e os indícios de que a postagem era falsa, o Instagram Alfinetei fez uma publicação informando que a postagem era, sim, fake, que era uma montagem. Apesar disso, não apagou a publicação original. Na publicação, o Instagram Alfinetei disse ainda que os indícios foram levantados pelo Instagram Subcelebrities. Nos comentários da publicação, os seguidores do Alfinetei geraram muitas críticas, falando que eles deviam ter apurado o caso melhor antes de sair postando na internet. Outros disseram ainda que errar faz parte, mas que o Alfinetei já tinha errado outras vezes e que deveria ter mais cuidado quando o assunto é tão delicado. O assunto tá dando o que falar por aí. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Clique em gostei porque é super importante pro canal. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Não esqueça de compartilhar esse vídeo para que ninguém caia em fake news. Eu vejo vocês na próxima publicação. Até mais. Tchau, tchau.